Bom dia. Esta é a primeira edição do Senado Agora, desta sexta-feira, 10 de junho. Um fórum parlamentar para favorecer as relações entre o Brasil e a Argentina. A criação desse grupo foi aprovada ontem pelo plenário do Senado. A repórter Glaucine Lara conversou sobre o assunto com o senador Aloysio Nunes Ferreira, presidente da Comissão de Relações Exteriores e autor da iniciativa. Confira. O plenário aprovou a criação do Fórum Parlamentar Brasil-Argentina, que vai reunir senadores dos dois países. Na justificativa do projeto, o fórum será para aproximar o Brasil da Argentina, que é um dos principais parceiros econômicos e políticos do Brasil na região. O autor do projeto é o senador Aloysio Nunes. Senador, o que esse fórum pode discutir? Quais as questões que vão ser pauta nesse fórum? A Argentina é um grande parceiro estratégico do Brasil. Brasil e Argentina juntos constituem um grande mercado comum, se nós pudéssemos ter um único mercado. E o Mercosul, para nós, é algo definitivo na nossa política externa. Agora, nós temos uma série de questões que precisam ser discutidas e que o Fórum Parlamentar pode ajudar a resolver, ou pelo menos a equacionar, porque nós temos também na Argentina um fórum parlamentar semelhante a esse que foi criado hoje. Nós temos a questão da segurança nas fronteiras, chamada tríplice fronteira. Nós temos temas ligados à infraestrutura, especialmente a hidrovia do Mercosul, que pode ser, digamos, dinamizada, pode existir de fato, desde que se resolva alguns problemas legais que estão afetos aos dois congressos, Nós temos questões comerciais, uma série de entraves ao livre comércio entre os dois países, que podem ser resolvidos, muitos deles com medidas legislativas, da importância dos congressos estarem participando das discussões entre os governos. Enfim, e todo um trabalho de aproximação cultural na área da defesa, outro assunto, outro tema importante de cooperação, na área da cultura. Nós temos uma quantidade enorme de estudantes brasileiros, universitários brasileiros que estão estudando em universidades argentinas. Nós temos o tema da revalidação desses diplomas, que também é um tema da nossa pauta. Enfim, uma quantidade muito grande de temas e que era estranho que não houvesse no parlamento, no Senado brasileiro, um grupo dessa natureza, uma vez que no Senado argentino já existe. Nós temos o Parlasul. Esse fórum é diferente do Parlasul? Ele esvaziaria o Parlasul? Não, ele é mais focado na relação Brasil-Argentina. O Parlasul é mais amplo. São os países da América do Sul, que evidentemente continuarão existindo. Mas é uma coisa mais focada nas questões específicas do relacionamento Brasil-Argentina. E como é que seria a implementação prática desse fórum? A Argentina já aprovou a criação dele também? Há uma conversa com a Argentina para já haver uma reunião? Há coisa de 3 meses esteve aqui no Senado a vice-presidente da Argentina, que pela Constituição da Argentina, o vice-presidente é o presidente do Senado. Era assim no Brasil também até o final dos anos 60, É assim nos Estados Unidos até hoje. E foi ela quem deu essa ideia, Ele já tem esse grupo lá. Quando eu estive na Argentina acompanhando o ministro Serra, estivemos com a ministra, com a vice-presidente, e ela está muito entusiasmada com a possibilidade de nós, o quanto antes, uma vez constituído o nosso grupo aqui, possamos marcarmos programações conjuntas. Uma proposta de emenda à Constituição em análise no Senado pode mudar regras do impeachment. O autor, senador licenciado Walter Pinheiro, acredita que as alterações vão trazer mais segurança na condução do afastamento definitivo de um presidente da República. A proposta muda 5 pontos do processo de impeachment. Pela regra atual, a maioria simples do Senado decide se inicia ou não o julgamento do presidente da República. A PEC aumenta esse quórum para 2/3, como ocorre na Câmara dos Deputados. Um presidente que é eleito com a maioria dos votos da população, na verdade, tem o seu processo de afastamento
na medida em que passa no Senado e não na Câmara. E para passar a admissibilidade no Senado é preciso apenas maioria simples, o que quer dizer que num quórum mínimo de 41, 21 votos podem decidir o afastamento de um presidente da República. Quanto à admissibilidade proposta pelo senador Walter Pinheiro de um quórum qualificado no Senado, é exatamente desconhecer e desrespeitar a prerrogativa da Câmara dos Deputados, que já tem como essa única finalidade autorizar a abertura do processo com 342 deputados federais, ou seja, 2/3 do plenário. O texto também reduz o prazo para o afastamento do presidente após a abertura do processo, de 180 para 90 dias. Nós estamos há um ano paralisados e a economia se deteriorando. Então eu acho que as soluções devem ser mais rápidas. Aumentar prazo, diminuir prazo, são coisas casuísticas que não se sustentam. Pela proposta, não é o vice que assume o comando do Poder Executivo, mas sim o presidente do Supremo Tribunal Federal. Hoje o Brasil tem 2 presidentes. Uma presidente afastada, que está lá no Palácio da Alvorada, e um presidente interino que está no Palácio Planalto. Aí não funciona, né? Aí criou uma situação inusitada que não existe em canto nenhum do mundo. Então essa lei precisa, evidentemente, ser modernizada. O governo continua funcionando, não se demite ministro nenhum. E após 90 dias, se for culpado, assume o vice. Se for inocente, volta ao titular. Outra mudança. O plenário do Senado precisa aprovar um decreto para deixar claro quais são os direitos e deveres do presidente afastado, o que não aconteceu no caso de Dilma Rousseff. Acho que é gasto demais, são 20 assessores que ela tem direito, ela mora num palácio com a custa de tudo, de todo cidadão. Foi uma benesse que foi, digamos, de parte do presidente do Senado, porque isso não está previsto. A PEC traz mais uma novidade. O presidente eleito pode responder por crimes de responsabilidade cometidos em mandatos anteriores e sofrer um processo de impeachment por causa disso. A proposta está na Comissão de Constituição e Justiça do Senado e aguarda a indicação de um relator. Luiz Viana Filho foi escritor e político, integrou a Academia Brasileira de Letras, governou o Estado da Bahia e foi senador. Ele dá nome à Biblioteca do Senado, que completa 190 anos e é hoje uma das maiores do país. Foi um pedido do Barão de Cairu, um dos senadores na época do Império, que deu origem à Biblioteca do Senado. No começo, apenas uma livraria. E com um número mínimo de livros. A sua maioria livros importados, porque a imprensa nacional fora criada pouco tempo antes, 14 anos antes, 1608, por Dom João VI. Em 190 anos, a antiga livraria virou biblioteca. Foi transferida do Palácio Monroe, então sede do Senado no Rio de Janeiro, para o Palácio do Congresso Nacional em Brasília. Se tornou uma das maiores do país e referência em trabalhos legislativos para estudantes e profissionais de várias áreas. Eu formei recentemente e eu, para minha monografia, então, isso aqui foi minha segunda casa. Eu morava aqui. Às vezes eu quero pesquisar alguma coisa e acabo vindo aqui, porque aqui sempre tem uns livros atualizados, ou também tem muitos também para jurisprudência. Trabalhamos para a casa inteira. Temos a consultoria legislativa, que é um grande parceiro da biblioteca. Temos as comissões temáticas, as comissões permanentes, as comissões temporárias, o trabalho dos gabinetes. Então, assim, a biblioteca, ela é muito importante para o trabalho da casa. Nessas prateleiras estão mais de 500 mil volumes, entre livros, folhetos e periódicos, além de quase 3 milhões de recortes dos principais jornais do país, legislações e ainda um acervo em braille. Aqui atrás dessa porta fica a sala cofre, onde são guardadas as maiores preciosidades da biblioteca. Por questões de segurança, pouquíssimos funcionários têm acesso a essa sala. E para entrar aqui, só com luvas e máscaras. São pelo menos 12 mil exemplares, obras consideradas raras, como essa coleção da revista Dom Quixote, que começou a circular em 1895.
a primeira edição de Dom Casmurro, de Machado de Assis, e ainda o projeto do primeiro Código Civil brasileiro. A obra mais antiga e de maior valor é o livro Novos Orbes, de 1633, uma descrição histórica, geográfica e etnológica da América, de autoria do holandês Johannes de Light. Para preservar o acervo, a sala é mantida em temperatura e umidade adequadas. E aí, Clarice? Essa chave trancou, essa chave vai para onde agora? Para o esconderijo, que tem que ficar muito bem guardada, né? O patrimônio histórico-cultural, muito, de muito valor, ficar muito bem guardado e preservado. Mas desde 2006, algumas dessas obras estão mais acessíveis. A Biblioteca do Senado entrou na era digital. Hoje, metade de todo o acervo já está disponível na internet. São 280 mil publicações. Possibilita que o cidadão não precise vir à biblioteca, não precise manusear os livros, né? Ele tem acesso ao texto integral das obras. Essas obras, elas estão ou em domínio público ou com os direitos cedidos pelos seus autores. O espaço é também inclusivo. Um convênio com a APAE, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, garante capacitação e emprego a alunos ligados à instituição. Eu gosto de usar o livro, passar a borracha, colocar isso aqui para proteger o livro. Minha profissão é higienizadora de livros. Eu amo trabalhar. Esse trabalho aqui mesmo, eu gosto muito dele. Eu gosto muito, eu amo demais, velho. Eles fazem a higienização dos livros, folha por folha, tem que ter uma paciência, né? Toda a limpeza da capa e fazem a identificação, né? Dos que estão as folhas rasgadas, os livros que estão com fungos, as capas que estão soltas. Eles estarem aqui de ser cidadãos, como outras pessoas qualquer, né, que contribuem, né, com essa mão de obra qualificada. A Biblioteca Luiz Viana Filho guarda os registros de quase 2 séculos de história da política brasileira. E é parte da história de muita gente. Estelina, por exemplo, começou aqui como estagiária. E hoje se emociona ao falar da proximidade da aposentadoria. 27 anos é uma vida aqui dentro. E assim, e parece que passou tão rápido, né? E já dá, numa época, deu embora. Eu vi a biblioteca fazer 180 anos, né, em 2006. Agora estou vendo a biblioteca fazer 190 anos. E provavelmente quando ela fizer 200 anos eu não vou estar aqui. Então eu acho que a minha missão é passar esse conhecimento todo, esse amor que eu tenho à Biblioteca do Senado, para as novas gerações. Ficamos por aqui. Daqui a pouco, às 9 horas, você acompanha ao vivo os discursos dos senadores na sessão não deliberativa desta sexta-feira. Obrigado pela companhia e continue com a gente.